hortênsia, aliás, uma flor lindíssima que já faz parte integrante da paisagem madeirense, tanto em plena montanha como à beira das estradas, isto para não esquecer aquelas espalhadas por jardins particulares. O novelo, aliás, como é conhecido na Madeira, é sem dúvida responsável por uma boa parte da policromia que existe na paisagem madeirense e foi a pensar em tudo isto que o grupo Levado em Flor decidiu então dar um lugar de destaque à hortênsia, que serviu como fonte de inspiração a toda esta decoração, trabalho e adereços desenvolvidos pelo projeto. Estão os pequenitos figurantes da Levada em Flor, que à semelhança dos que iam no outro lado, usam roupas também que vão desde o branco ao rosa forte e que passa pelo azul e pelo lilás, por exemplo, nas calças dos rapazes. Só calças também, que são feitas em chintz e algodão. Algumas delas têm hortênsias no próprio tecido, ou então foram feitas aplicações de hortênsias naturais no tecido liso. A fotografia destas hortênsias esteve a cargo de Gabriela, uma senhora que já há 3 anos presta colaboração a este grupo, um grupo que desfila pelas ruas do Funchal já há muito tempo. Adereços de mão para valorizar um pouco o impacto visual deste grupo e da própria coreografia, claro. Thank you.
homenagem à hortênsia ou ao novelo. E imagens que justificam plenamente o facto da flor ser feminina. Já estamos noutro reino, ou melhor dizendo, noutro império. Este é o grupo Turma do Funil que hoje traz para a rua o Império dos Crisântemos. Crisântemo foi então a flor escolhida pela Turma do Funil, um grupo que todos os anos vem de Câmara de Lobos até ao Funchal para desfilar e que este ano se inspirou noutras épocas. O projeto tem como base a Idade Moderna, ou seja, o período entre os séculos XVIII e XIX. Facto visto logo nos vestidos. Eles vão relembrar o tempo em que a sociedade era considerada um império. Elas e eles, todos vestidos com indumentárias típicas da Idade Moderna, com a utilização de corpetos. Os vestidos foram feitos sobre armações interiores, naturalmente, formadas por aros de aço flexível e que certamente deram muito trabalho. Saias que, no entanto, também se destacam pela sua mobilidade e amplitude. Saias feitas de tecidos muito leves e com cores bastante fortes. Temos ainda o adorno dos corpos com rendas. E leques. Leques que certamente ajudam a refrescar um bocadinho. Eu lembro que o sol saiu à rua e traz com ele algum calor nesta tarde de sábado. Chapéus ao alto, fracos, bem típicos desta época. Fracos, no entanto, também em cores claras, o bege, o cinzento. Figurantes que se passeiam por aquilo que se podia chamar, ou poderiam ser, os jardins da corte. E jardins. Jardins são também aqueles representados no carro alegórico. Um carro que, aliás, está dividido em duas partes e que iremos com certeza ver daqui a pouco. E esta é uma prova de que a Festa da Flor, afinal, também não é só para crianças. E que é importante, acima de tudo, manter a criança que há dentro de nós, mesmo quando já somos adultos bem avançados. Este é o carro alegórico, um verdadeiro jardim de uma corte de outros séculos, onde as crianças e os adultos descansam,
onde temos, inclusive, aqui dois cavalos, supostamente puxam uma carruagem. De qualquer forma, o importante é que é feita a alusão aos meios de transporte de outras épocas. Entre muitas das outras flores que já foram aqui homenageadas hoje, a rosa, a hortênsia, a gerbera, entre todas as outras que também já surgiram logo no início, com um carro que incluía hortênsias, antúrios, estrelícias, uso do campo, enfim, toda uma variedade de plantas que conseguem transmitir a beleza natural da Madeira.